Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, é eleito presidente do Brasil e Jorginho Melo, do PL, governador de Santa Catarina. TRE faz balanço das eleições. Estes e outros destaques agora no Primeira Hora, que já está começando. Olá, bom dia. Luiz Inácio Lula da Silva, eleito presidente do Brasil, e Jorginho Melo, eleito governador de Santa Catarina. Esse foi o resultado do segundo turno das eleições realizado em todo o país neste domingo, 30 de outubro. Lula, do PT, foi eleito com mais de 60 milhões e 300 mil votos, o equivalente a 50,9% do total. Jair Bolsonaro, do PL, recebeu quase 58 milhões e 200 mil votos, 49,1% do total. Na votação para presidente, novamente, Santa Catarina deu mais votos para Bolsonaro. 69% dos catarinenses votaram no atual presidente, contra 30% que votaram em Lula. Ainda assim, a quantidade de votos não foi suficiente para mudar o resultado nacional. Já na eleição para governador, Jorginho Melo, do PL, foi eleito com quase 3 milhões de votos, 70% do total. Décio Lima, do PT, conquistou 1 milhão 237 mil votos, o equivalente a 29% do total. Ainda na noite de domingo, Jorginho Melo esteve no Tribunal Regional Eleitoral, onde falou sobre a eleição. Agora vou reunir, vou indicar as pessoas que vão fazer a transição junto ao governo de Santa Catarina, de forma muito respeitosa, né? Da minha parte vai ser assim, eu tenho certeza que na parte do governador também. Eu vou indicar depois da manhã, ele já fez um decreto, colocando nomes, secretário da Fazenda e mais algum. Eu vou fazer também, não muitas pessoas, para ir tratar do governo. Dados a gente já tem. Claro que a gente já estava colhendo dados, mas vamos fazer de forma oficial para fazer a transição sem nenhum sobressalto. Jorginho também falou sobre quais devem ser as prioridades do futuro governo. Primeiro é o mutirão da saúde, né? Isso está mais claro, né? Junto com os hospitais filantrópicos, com os hospitais regionais, nós vamos fazer um mutirão pagando um plus mais do que o SUS paga. Por exemplo, uma catarata paga R$ 400. Vamos combinar com os médicos para pagar mais 400 e eles poderem fazer no sábado de manhã, no sábado de tarde, no domingo de manhã, para limpar isso, para aliviar a dor das pessoas. Acho que o Estado tem que ser propositivo, estar ao lado de quem precisa do braço forte do Estado. Para que a imprensa pudesse acompanhar a apuração das eleições, o TRE catarinense montou uma estrutura especial na sede da entidade, no centro de Florianópolis. Desde as 5 horas da tarde, os percentuais dos votos para presidente e governador podiam ser acompanhados ao vivo, em vários telões. Um desses telões mostrava o resultado das eleições suplementares de Canoinhas, no Planalto Norte Catarinense, onde Juliana Maciel, do PSDB, foi eleita prefeita com 38,37% dos votos e vai substituir o atual prefeito e vice, que foram afastados por problemas com a justiça. Ao longo do dia, em Santa Catarina, mais de 4,5 milhões de eleitores compareceram às urnas em todos os 295 municípios catarinenses. Muito tranquila, nós já estamos até o último boletim das 16 horas, apenas 20 ocorrências, ocorrências relacionadas à boca de urna, transporte irregular de eleitor, propaganda irregular. Então, ocorrências simples que foram resolvidas no local através do termo circunstanciado, que revela a tranquilidade que foi. Para o segundo turno das eleições, a Justiça Eleitoral preparou mais de 3.500 locais de votação, com cerca de 16.600 urnas. As eleições foram consideradas tranquilas pelas entidades que participaram da organização do pleito. Foi tranquila, não tivemos muitos sérios incidentes, tivemos aqueles típicos de eleição, né? Compra de votos, boca de urna e também extremamente e devidamente apuradas pela Polícia Civil e pela Polícia Militar, imediatamente. Tudo ocorrendo dentro da normalidade, à exceção de uma sessão eleitoral onde foi convertida em voto em cédula de papel, no município de Salete, mas o resultado foi a contento, porque conseguimos recuperar as informações que tinham naquela urna até então, compor com os da cédula e emitir o resultado daquela sessão. Fora isso,
as outras ocorrências todas dentro do esperado. Nesse segundo turno das eleições, o TRE realizou mais uma vez a auditoria de integridade das urnas, com o objetivo de comprovar que não existe possibilidade de fraude no sistema brasileiro de votação eletrônica. O teste foi feito aqui na Assembleia Legislativa. O TRE de Santa Catarina montou uma grande estrutura no hall do Palácio Barriga Verde, sede da Assembleia Legislativa, para a realização da Auditoria de Integridade das Urnas Eletrônicas, que comprova a segurança do sistema de captação e contagem dos votos. Das 8 horas da manhã às 5 da tarde, mesmo horário e data da votação oficial do segundo turno das eleições, servidores da Justiça Eleitoral transferiram votos registrados em cédulas de papel para 25 urnas eletrônicas e computadores. Às 5 da tarde, horário do início da apuração oficial, começou também a contagem dos votos do teste, para comprovar que não há diferença entre o voto digitado e o contabilizado. Os votos utilizados no teste são fictícios, registrados em uma eleição simbólica que contou com a participação de crianças e adolescentes de até 15 anos de idade. Já as urnas eletrônicas usadas na auditoria foram definidas neste sorteio, realizado um dia antes também na Assembleia Legislativa. As 25 urnas sorteadas já estavam configuradas e lacradas para a votação de domingo, cada uma de um município diferente. Logo após o sorteio, elas foram retiradas das sessões e trazidas para a capital pelas forças de segurança. As sessões eleitorais que cederam as urnas para a auditoria receberam equipamentos reserva para o dia da votação. A realização da auditoria no Palácio Barriga Verde foi viabilizada por um memorando de entendimento assinado pelos presidentes da Assembleia e do TRE. A Assembleia Legislativa foi escolhida para o teste por ser um local aberto ao público e de grande circulação de pessoas, para que qualquer cidadão pudesse acompanhar o processo. Todo o teste foi transmitido ao vivo pelo canal do TRE no YouTube e acompanhado por uma empresa de auditoria contratada pela Justiça Eleitoral. Esse teste já é realizado há 20 anos em todos os estados brasileiros. A diferença é que, pela primeira vez, tanto no primeiro como no segundo turno, o número de urnas auditadas aumentou de 4 para 25 por determinação do TSE, dando mais confiabilidade à auditoria. O resultado foi fantástico porque lá se pôde comprovar que as informações lançadas na urna a partir da leitura de uma cédula em papel são idênticas, comprovando a transparência e a lisura do processo em urna eletrônica. O nosso experimento em Santa Catarina foi muito positivo, em razão do memorando de entendimento que firmamos com a LESC, porque fazemos num espaço público, na Casa Legislativa do Estado, né? E isso é algo que envolve mais agentes do Estado num procedimento que deve ser respaldado por todos, porque é uma audiência pública. Além da auditoria de integridade das urnas, o TRE também fez parte de um projeto piloto do TSE, que testou em 19 estados o uso da biometria do eleitor na liberação da urna eletrônica na hora de votar. Este teste foi feito em duas sessões da Escola Professor Henrique Stodic, no centro da capital, selecionadas no mesmo sorteio de sábado. Este sorteio também definiu 8 sessões do Estado para o teste de autenticidade do sistema eletrônico de votação, realizado nas próprias sessões às 7 horas da manhã do domingo, antes de começar a votação. Este outro teste é realizado por um juiz eleitoral e acompanhado pela OAB, Ministério Público e partidos políticos. O objetivo é verificar se os sistemas contidos na urna são íntegros e os oficiais do TRE. Todos os testes comprovaram a integridade do sistema brasileiro de votação. Pois é, na reportagem dos eleitos a gente já falou da eleição suplementar, porque aqui em Santa Catarina nós tivemos essa eleição. Foi lá em Canoinhas, no norte do estado, e além de escolher o presidente e o governador, os eleitores lá também votaram para prefeito e Juliana Maciel, do PSDB, foi eleita com 12.616 votos.
E o resultado das eleições também é destaque na Agência Eras. Informações com Daniela Legas. Bom dia, Dani. Olá, Cláudia. Bom dia também a todos que nos acompanham. Bom, você já acompanhou aí no Primeira Hora que nós já temos o novo governador eleito aqui em Santa Catarina e também já temos o presidente aí que vai governar o Brasil a partir do ano que vem. Eles foram eleitos no segundo turno das eleições que ocorreu ontem em todo o Brasil, inclusive aqui em Santa Catarina, né? Então, com isso, os catarinenses aí escolheram quem vai ser o novo governador e a nova vice-governadora a partir do ano que vem, e o Brasil também já tem o novo presidente e o novo vice-presidente. E a Assembleia, e a Agência L, né, também preparou um material especial contando sobre tudo aí que aconteceu no segundo turno das eleições. A gente também tem um perfil sobre quem são esses novos governantes. E você acompanha então lá no nosso site da Agência L tudo isso que aconteceu aí no segundo turno, realizado ontem, né, aqui em Santa Catarina e também no Brasil. E também você vai ficar sabendo que, assim como aconteceu no primeiro turno, a Assembleia Legislativa serviu de palco mais uma vez aí para o teste de integridade das urnas que foi realizada pelo Tribunal Regional Eleitoral, para verificar aí que as urnas elas são seguras e elas são confiáveis. Então entre lá no nosso site que tem todo o material descrevendo como foi esse processo e também contando quais são aí os próximos passos, né, a partir de agora das eleições e também quem são os novos eleitos para governar Santa Catarina e também para governar o Brasil. E também falando de eleições, a gente continua, a Agência L continua fazendo, publicando novos materiais falando sobre quem são os novos deputados eleitos. Até agora, né, no nosso site, pelo menos 13, aí a gente já contou quem são pelo menos 13 dos 16 novos deputados eleitos para a Assembleia Legislativa que vão estar aqui a partir do ano que vem. Dos 40 deputados, então lembrando, né, dos 40 deputados, 16 são novos, estão aí estreando aqui na Assembleia Legislativa. Alguns até aí já passaram aqui pelo Parlamento como deputados suplentes, mas como deputado mesmo eleito, é a primeira vez desses 16. E lá nesse material que a gente está divulgando no nosso site, você fica sabendo mais detalhes de quem são esses novos representantes aí do povo catarinense. A gente te conta, por exemplo, de qual região que eles são, quais são as suas profissões, também qual o partido que eles representam aqui na Assembleia Legislativa, além de quais serão as principais bandeiras, né, os principais assuntos, temas que eles pretendem defender aqui na Assembleia Legislativa nos seus mandatos. Lembrando que aqui na Assembleia Legislativa é onde são aí decididos alguns dos temas, são votadas leis que são importantes para o povo catarinense e essas leis aí têm as suas áreas específicas. E alguns deputados daí elegem essas áreas específicas, como por exemplo saúde, educação, segurança pública, para defender mais, né, eles elegem como bandeira que eles pretendem defender de maneira assim mais forte aqui na Assembleia Legislativa. Então, entre lá no nosso site e acompanhe e veja o que cada um desses novos deputados pretende aí defender aqui no Parlamento Catarinense a partir do mandato, né, do ano que vem. Tá bom? Combinado? Entre lá no nosso site, então, www.alesc.sc.gov.br e fique por dentro de tudo que acontece na Assembleia Legislativa. Por hoje é só, Cláudia, volto contigo. Obrigada, Dani. Então, acessa lá para saber mais informações aí sobre as eleições e as outras notícias da Agência L. A seguir, a previsão do tempo, temperaturas caem no estado e a história da primeira mulher negra eleita parlamentar. A gente já volta. De volta com Primeira Hora. E vem mudança no tempo por aí. De acordo com a Empagre-Siram, segunda-feira será de instabilidade, com chuva na maioria das regiões aqui de Santa Catarina. Risco de temporais. Volumes mais elevados de chuva no oeste e também no sul. Temperatura em declínio acentuado. No fim do dia, pequena chance de neve nas áreas altas do Planalto Sul. Máxima de 16 graus no oeste, 18 na serra. No sul, Grande Florianópolis e Vale, 21 graus. E no norte, 23 graus. Vamos falar de gastronomia? Uma espécie de alga pode se transformar em um ingrediente para a culinária local. O uso de algas na culinária não é novidade, em especial na cozinha oriental.
O que é, sim, inédito é o uso de uma espécie, a capa, na gastronomia da região da Grande Florianópolis, em uma parceria entre o SENAC e a EPAGRE. Por ser uma espécie não nativa, a capa ficus precisou de liberação do IBAMA para garantir que não causaria impacto no meio ambiente local. A EPAGRE nos procurou para desenvolver esses produtos e para uso ou introdução na gastronomia, seja no prato, no restaurante ou para consumidor final, ou mesmo para produtos com uso na indústria alimentícia. Então a gente está desenvolvendo, está no início do projeto, tem mais ou menos um mês que nós começamos os testes e esse projeto vai durar um ano praticamente, onde serão feitos testes de em que lugar na gastronomia que essa alga ela vai ter um resultado satisfatório para uso. A produção de ostras e outros moluscos na Grande Florianópolis se transformou em importante fonte de renda para os pescadores, que agora também são maricultores. A gastronomia local é reconhecida nacionalmente pela qualidade dos frutos do mar e contribui para o desenvolvimento econômico da Grande Florianópolis. A introdução dessa espécie de alga na culinária é uma forma de garantir uma alternativa econômica para os maricultores da região. A geração de oportunidade de renda para esses produtores, para esses maricultores, né? Quando entra, por exemplo, uma maré vermelha, ele não pode daí comercializar a ostra ou mexilhão, ele pode comercializar a alga. Já foi feito teste e a alga, mesmo em época de maré vermelha, ela é própria para consumo. Então, isso diversifica a fonte de renda desses maricultores ou mesmo de pessoas que queiram investir nessa atividade econômica. O uso da alga na produção de alimentos, como pães e bolos, tende a ser pouco percebida, pois o sabor quase não é marcante. Porém, se a intenção for usar a iguaria de outra forma, a história é diferente. Quando for o uso dela sem passar por um processamento, aí talvez o sabor ele seja um pouquinho diferente ao que nós estamos acostumados aqui no Ocidente, né? A gente vai passar por testes ao final do nosso projeto de análise sensorial e de aceitabilidade também. Depois que a gente fizer todos esses testes e a gente identificar quais são os preparos mais satisfatórios, nós vamos fazer esse teste também de aceitabilidade, para ver como que o consumidor vai responder. Essa alga, da espécie popularmente chamada de capa, tem crescimento acima do apresentado por aquelas nativas da região e, por isso, foi adotada para o cultivo dos maricultores locais e para a introdução na gastronomia. A propagação da capa ocorre de maneira vegetativa, ou seja, mais acelerada que a das algas locais. E a Justiça Federal libera pagamento de precatórios. Para receber, você deve ir a uma agência da Caixa Econômica Federal. Então, desculpe, preste atenção na reportagem. Estão disponíveis para os catarinenses o pagamento de precatórios que tiveram origem em processos já transitados em julgado de salários, benefícios previdenciários, entre outras verbas indenizatórias devidas pela União. Segundo o TRF4, o Tribunal Regional Federal da 4ª Região, cerca de R$3,4 bilhões vão ser pagos aos habitantes do estado de Santa Catarina. Mas, em razão de uma limitação orçamentária instituída por uma emenda constitucional, apenas 48,31% deste montante serão pagos ainda em 2022. A ordem de pagamento de precatórios respeita a preferência que está prevista na Constituição Federal. Os valores são pagos primeiro para quem tem 60 anos ou mais, para os portadores de doenças graves ou deficiência, para os que têm para receber até 180 salários mínimos por precatório. Para receber o pagamento de forma presencial, aqueles que têm direito podem ir a qualquer agência do Banco do Brasil ou da Caixa Econômica Federal. Aqueles precatórios que exigem alvará para serem expedidos são exigidos pela Justiça Estadual. Para consultar se o pagamento está disponível, basta acessar o site do TRF4. Olha só que exemplo para todos nós. Antonieta de Barros foi a primeira mulher negra eleita deputada. Dá nome a diversos espaços públicos e também é tema de livros. Aqui na Assembleia Legislativa, o auditório do Palácio Barriga Verde e um programa de estágio. Confira um pouco mais da história dela na reportagem da Maria Helena Salles. Quando a Assembleia Legislativa de Santa Catarina inaugurou o prédio anexo, o Parlamento Catarinense passou a oferecer à população o que é hoje um dos espaços para a realização de eventos mais movimentados da capital, Florianópolis.
Ao longo dos anos, o Auditório Antonieta de Barros vem sediando audiências públicas, seminários, cerimônias e outras solenidades realizados pela própria Assembleia ou por qualquer segmento da sociedade que solicite a utilização do local. Reivindicações de agricultores, professores, profissionais da saúde e de tantas outras categorias já marcaram a história do auditório. Mas por que Antonieta de Barros? O auditório recebeu este nome por meio de uma resolução da mesa diretora publicada no dia 20 de novembro de 2006. A intenção foi fazer uma homenagem à primeira mulher negra a assumir um mandato popular no Brasil. Antonieta de Barros era professora, jornalista e escritora e, no início do século XX, foi deputada estadual e deputada constituinte no Parlamento catarinense. Ela foi também a primeira mulher eleita deputada no estado. Antonieta de Barros nasceu em Florianópolis no dia 11 de julho de 1901, em uma família muito pobre. Ela era filha de Rodolfo de Barros, que foi escravo na Bahia, e de Catarina de Barros, que foi escravizada em Lages e, quando liberta, passou a trabalhar como lavadeira na capital. A professora e pesquisadora Jeruse Romão é autora de livros sobre Antonieta e conta esse difícil início de vida da futura parlamentar. Fica muito evidente o esforço que essa mãe lavadeira ela vai estabelecer para a vida da família, para que as filhas e os filhos não sigam os mesmos caminhos e os mesmos percursos que ela. Então nós vamos ver Antonieta ingressando na escola primária, depois ingressando na escola normal. Antonieta chegou a fundar e a dirigir alguns periódicos nas décadas de 20 e 30. Também escreveu o livro Farrapos de Ideias, mas sonhava com um cargo público como professora. Como de início não conseguiu, ela e a irmã decidiram se tornar empreendedoras. Ela vai dizer que, como ela não tinha quem a indicasse, um pistolão que a indicasse para a escola pública, para ser professora da escola pública, então ela tratou de criar uma escola particular e ela diz, para dar um pouco de sustento e conforto para minha mãe. Ela também se preocupa com isso, né? Já que a mãe, além de ter sido uma mulher escravizada, na pós-abolição, o trabalho também não foi menos pesado, né? Então ela tinha bastante ciência e era uma família matriarcal. Conta a história que o empreendimento foi um sucesso e que, em alguns momentos, a escola não conseguia atender tanta procura. Finalmente, em 1933, Antonieta consegue o tão sonhado emprego no Instituto Estadual de Educação, nomeada por Nereu Ramos. Entrou como professora substituta e, mais tarde, já na década de 40, chegaria à direção. Ainda em 1934, na primeira eleição em que as mulheres brasileiras puderam votar e ser votadas, Antonieta se candidatou a deputada estadual pelo Partido Liberal Catarinense. Ficou suplente, mas o deputado eleito Leônidas Coelho de Souza não tomou posse e ela foi convocada. Nenhuma mulher tinha conseguido este feito e, para uma mulher negra, então, foi uma conquista ainda mais significativa. Antonieta foi deputada constituinte em 1935 e se tornou a relatora dos capítulos da nova Constituição do Estado sobre educação e cultura e funcionalismo público. No dia 19 de julho de 1937, presidiu a sessão da Assembleia Legislativa, ano em que teve início o Estado Novo e os parlamentos de todo o país foram fechados. Em 1945, com a queda do regime e início da redemocratização do país, Antonieta disputou de novo o cargo de deputada estadual, agora pelo Partido Social Democrático, o PSD. Se tornou segunda suplente e, em junho de 1948, foi convocada durante afastamento do deputado
José Boabaide. A então diretora do Instituto Estadual de Educação foi, mais uma vez, a única mulher no Parlamento Estadual. É de autoria dela a lei que instituiu o Dia do Professor em 15 de outubro e o feriado escolar, mais tarde adotados em todo o país. Ela também criou os cargos de diretor e inspetor escolar e, entre outras bandeiras, defendeu o concurso público. A servidora da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, Marilu Lima de Oliveira, é ativista do movimento negro na capital e tem Antonieta de Barros como referência de vida. O irrefutável é pensar que todas as reivindicações do movimento negro à época são atuais hoje. É muito triste que as reivindicações do passado ainda estejam tão presentes em nossa sociedade. Portanto, Antonieta de Barros é um ícone para nós, militantes do movimento negro. É a pessoa que conseguiu, que chegou lá e que fez da sua vida um instrumento de luta, uma relação de combate. O mais importante de Antonieta é essa semente que ela deixa, capaz de reverberar muitas coisas. Primeira Hora de hoje termina aqui. Bom início de semana para todos nós e até amanhã.